Olha como tá já a estância do trilho. Com o tempo, cada vez que a gente vem aqui, a gente se depara com uma destruição incrível. Como eu já disse anos atrás, que eu queria pegar isso aqui, alugar, para fazer um turismo aqui. Eu queria fazer, falei com o prefeito na época, aí disse que ia fazer um centro de tradicionalismo aqui em São Gabriel. Eu digo, tudo bem, então tá legal. Aí o que acontece? Uma destruição de mais uma estância aqui em São Gabriel. É uma coisa assim que não consigo entender. E como diz assim, como eu digo, e aí? Aí como é que é? Dane-se tudo, né? Dane-se esse mundo. Não, o mundo é fantástico. Muito fantástico, mas as pessoas não querem muito o progresso. Eu não entendo como, não consigo entender, pessoal. Aqui em São Gabriel, uma estância, isso aqui faz parte da prefeitura, propriedade do município. Então era bom. Então cada vez que eu passo aqui está sendo destruído. Dava para recuperar rápido, era fácil de recuperar. Eu mesmo me propus, eu e uma turma de empresário para fazer na época, não, isso aí é do município, não dá problema. Então tá aí hoje.